Olá, sejam bem-vindos ao canal. Quem não me conhece, eu sou Adiel Matos, trazendo aqui para vocês mais uma novidade incrível aqui nesse primeiro vídeo. Vídeos para você relaxar, para você dormir ouvindo, mais esses materiais aqui para vocês. Todos os sons que vocês quiserem ouvir, deixem suas sugestões aqui na descrição de cada vídeo que eu postar. Então é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo com mais vídeos do canal. Até mais.